galera, beleza? Hoje a gente tá aqui pra trazer pra vocês mais um Abrindo a Caixa, né? Vamos abrir a caixa aí mais uma vez. E hoje eu peguei um joguinho aí, velho. Da hora, tá aqui a caixinha dele, tá aqui a caixinha. Eu vou até fazer uma posezinha aqui pra ver se eu boto na thumbnail, né? Não sei se eu boto assim, assim, assim. Bom, então tá aqui a caixinha, né? Vamos fazer um sorriso. Ah, essa daí vai ser da thumbnail. E esse jogo aqui, cara, eu peguei ele numa, assim, relativamente promoção, né? Porque foi caro pra caramba, mas foi o melhor preço que eu achei dessa versão, né? É uma versão Limited Run do Castlevania, né? Eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Tá abrindo aqui ele. Tem que falar, João, porque tu não faz aquelas unbox gravando assim, só as mãos. Eu acho mais bacana a galera quando vê o meu rosto. E por aí vai, né? As unbox daqui do canal é sempre da mesma coisa. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Vou abrir aqui. A caixa veio um pouquinho amassada. Dá pra ver que ela veio um pouquinho amassada, tá vendo? Isso me deixou um pouquinho triste quando eu vi. Mas, beleza, né? Beleza, não foi os Correios, tá? Antes que alguém fale aí mal dos Correios, dessa vez não foi. Foi a própria, eu comprei isso aqui no Mercado Livre, né? Tem muita gente que acha que o Mercado Livre não vende coisa boa, lá tem muita coisa boa ainda. Tá até melhor do que na Shopee o preço. E aí eu optei de pegar no Mercado Livre mesmo. Vou tirar aqui a fita, que é fita de som. Abrir aqui. Abri aqui com meu estiletezinho da morte. Esse estilete aqui qualquer dia tem um acidente aqui no canal com ele. E abrir. Tá aqui, ó. Consegui abrir aqui a parada, né? Tá aqui. E o cara embalou bem embaladinho, ó. Apesar de vir aqui numa parada, a caixa veio meio amassada, mas tá bem embaladinho, ó. Tá vendo? Bem embaladinho. Sim, né? Solta. Caiu alguma coisa aqui, eu vou ver o que foi. Só o papel, né? Ele não botou nenhuma fita bolha nem nada. Aqui, ó, Limited Run do Castlevania Collection. E ele vem com um cartãozinho, ó. Ele vem com um cartãozinho aqui, ó, tá vendo? Eu vi, não sei aonde, que vinha também com um mapazinho, um negócio assim. Acho que o mapa o cara aguentou lá pra depois vender separado. É maior fuleiragem isso aí. Eu comprei no Mercado Livre de um vendedor lá. Ele, o site dele, a loja dele vende a maioria dos jogos que tem lá. É mais Limited Run, jogos bem assim específicos de Nintendo Switch. E quanto foi que eu paguei nessa versão aqui? Cara, foi caro, velho. Foi caro. Como eu sou muito fã de Castlevania, né? Tenho quase... tenho muita coisa que lançou aí pra Castlevania. Eu quis pegar essa edição. É a edição 106. Ele tá dizendo aqui, ó. 106, tá vendo? Limited Run. Eu quis pegar essa edição aqui. E quanto foi que eu paguei? Ele tava um anúncio lá com frete grátis. Sem juros. Né? Eu cheguei a pagar aí 390 pila, velho. Vou ver se eu consigo tirar um print aí do coisa. Mas foi 390 pila esse jogo aqui. É pra se danar. Aí o cara pode até dizer, pô, bicho, mas no PlayStation tava mais bacana. É uma coisa mais doida de colecionador mesmo, tá ligado? E eu até comentei com os amigos meus, os caras fizeram, meu irmão, tá bom preço, velho. Tá bom preço, porque isso aí é caro. Foi o anúncio mais barato que eu vi.
O restante era tudo 400 conto, 400 e pouco. Esse tava 390, né? E como eu falei, era um anúncio com frete grátis. E além do frete grátis também, podia dividir sem juros, que foi o que eu fiz. Eu botei pra longe da vista sem juros, amigo. Tô abrindo ela aqui, ó. Tirando coisazinho, né? Eita, isso aqui. Isso aqui é onde mexe. Isso aqui é que mexe com muito. Não, não tire o lacre, não. Isso é raro, não tire, não. Lacre, não. Não tire, não. Eu quero saber que de lacre, amigo. Eu vou jogar isso aqui, amigo. Caramba, eu achei da hora. Opa aí, ó. Ele vem, velho, com um encartezinho aqui na parte de dentro, né? E aí você vê, ó. Ele vem com tipo um manualzinho. Vem caprichado essas ediçõezinhas. Limited One, velho. Ele vem tipo um manualzinho aqui, ó. Bem da hora, tá vendo? E vem um encartezinho aqui por dentro também, ó. Que praticamente é a mesma imagem aqui do cartãozinho, né? Castlevania Anniversary Collection. E quais são os jogos que vem nele, né? Tá mostrando aqui pra vocês quais são os jogos que vem nele. Os jogos que vem nele, ó. São o Castlevania, né? Deixa eu botar pra cá. O Belmont Revenge, né? Esse jogo aqui, se eu não me engano, era do Game Boy. Tô muito lembrado. O Castlevania Adventure, né? Se eu não me engano, também é do Game Boy. Castlevania 2, Belmont. Por que eu digo que é Castlevania 2 é do Game Boy? Porque o do Nintendo mesmo é o Simon Quest. Inclusive, é muito bom. Tem muita gente que não gosta dele. Mas eu acho Simon Quest um dos melhores Castlevanias que eu joguei. O Curse of Dracula's Curse, né? Eu só quero dizer Curse of Darkness. Eu sempre confundo Dracula's Curse com Curse of Darkness, né? O Curse of Darkness é aquele Castlevania que saiu para Xbox clássico. Ele saiu para PlayStation 2. É um Castlevania mais 3D. Inclusive, é muito bom. O jogo é muito divertido. Muito bom, vale a pena demais quem tiver aí jogar ele, né? Eu joguei ele na versão do Play e por aí vai. Tem o Castlevania normal, né? O primeiro Castlevania do Nintendinho aqui. E tem o Kid Drácula, interessante, eles colocaram até aqui, ó. Kid Drácula, First English Language Readers. O Kid Drácula, tá vendo aqui também, ó, ele vem com o Kid Drácula. E Castlevania 4 e Castlevania Bloodlines, né? Castlevania 4 é muito legal também. E o Bloodlines também é bem legal. Eu queria que viesse Castlevania Drácula X, né? Mas infelizmente ele não vem com Castlevania Drácula X. São ao todo aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 jogos de Castlevania, né? Na verdade são 7 jogos de Castlevania, porque um é o Kid Drácula. Eles poderiam ter colocado aí o Drácula X. Não sei porque eles não colocaram, mas tá de boa. Daqui, os que eu mais gosto de jogar são os três primeiros Castlevania. Eu acho sempre bem da hora ele, né? Os três primeiros Castlevania eu gosto pra caramba. O Castlevania 4 também gostei muito. O Bloodlines, que é aquele Castlevania que saiu pra Mega Drive, né? Só saiu ali. Ele é exclusividade da Sega, né? Castlevania Bloodlines. Eu confesso a vocês que eu não curti tanto. É tanto que eu não tenho ele na coleção. Inclusive, teve uma época que eu vi ele lacrado por 500 reais, um negócio assim, e não comprei. Eu deixei passar, não comprei, né? Eu deixei de lado porque, de fato, eu não queria. É um jogo que eu não queria. Eu não sei, velho. Não é que eu não queria ter. Eu até queria ter, mas o preço que ele estava sendo vendido pra época não me chamou a atenção, né? Era em torno de 500 reais. 500 reais eu vi um lacrado. E a galera pedia 300, 400 reais. Hoje nem se fala o quanto que tá o Castlevania Bloodlines. Eu nem pesquisei mais. Mas deve estar bem caro. O Castlevania 4, como eu falei, eu acho ele um ótimo, velho. Um ótimo jogo. É muito da hora mesmo. Esse Belmont Revenge, o Castlevania 2 Belmont Revenge, eu joguei ele. Agora eu joguei ele uma versão que tinha no Nintendo Wii.
né? Se eu não me engano, foi a versão do Nintendo Wii que eu joguei ele, né? E há muitos anos atrás eu joguei esse game. Eu não me lembro se foi ele agora ou se foi o Castlevania Adventure que eu joguei no Nintendo Wii. É, eu joguei pelo Virtual Console. Eu não tô lembrado qual foi a versão que eu joguei, mas foi uma dessas duas versões aí. E eu gostei bastante desse Castlevania que eu joguei no Nintendo Wii. Tem que ver qual foi. Mas é bem divertido, né? Então, a trilogia, pra mim, é top. Muito top. Eu gosto dela pra caramba. Inclusive, eu tenho ele aqui na coleção. Na minha coleção tem os três jogos do Nintendo, né? Castlevania, o Castlevania, o Simon Quest e o Dracula's Curse. Eu peguei numa época que tava acessível ser comprado. E eu acabei adquirindo essa versão aqui pra Nintendo Switch, né? Tem um Castlevania também, que é o Castlevania Requiem, que ele saiu pra PlayStation na PSN, né? Então, acho que é Castlevania Requiem. Eu não sei se ele tem versão, eu vou até ver se tem versão mídia física, eu acho que é só digital. Se tiver mídia física, talvez eu pegue também aí pra mim. Tá mostrando agora pra vocês o manualzinho, né? É bem da hora, ele tem um negocinho aqui atrás, ó. Um manualzinho da Konami aí. E ele tem, cara, é da hora, velho. É muito legal essa EV. Bem da horazinha, ó. Manualzinho mesmo. É um manual mesmo do game aqui, ó. Esse aqui ele mostra algumas fotos, né? Com um pouco de instrução aqui, ó. Tá vendo? Deixa eu tentar ler aqui, né? A sua jornada começa. Contra o Lorde das Trevas, né? E o herói Simon Belmont com Shadow Epic Crash em Epic Shadows. Uma batalha de sombria, digamos assim, né? Vamos passar, né? Vamos passar porque o inglês não tá legal. Tá legal, vamos passar. Aí aqui tem um Simon Quest, né? São pequenas introduções mesmo. E o da hora que no nível que você vai passando, ele vai passando aqui em qual você tá, ó. É bem legal isso aí também. Aqui o Dracula's Curse. Esse daqui pra mim é topado. Esse jogo é muito bom. Eu achei ele bem da hora. Foi o primeiro jogo que teve a aparição do Alucard, né? Então, se você acha que Alucard ele só sai, primeira vez que ele apareceu foi no Sinfonia da Noite, né, no Symphony of the Night, você tá enganado, porque o primeiro jogo que aparece aí o Alucard foi no Castlevania da Dracula's Curse. É bem da hora isso aqui. Castlevania 4, né? Esse Castlevania 4 eu acho legal, que o cara mete o chicote pra tudo que é lado, né? É o chicote doido da peste, vai pra tudo que é lado o chicote. É bem legal ele também, eu cheguei a zerar ele também. Eu acho interessante o seguinte, o Drácula X, a diferença que eu acho de um pro outro, o Drácula X, as fases não chegam a ser tão, assim, são difíceis, mas não chegam a ser tão difíceis quanto o Castlevania 4. Já o Castlevania 4, os chefes eu achei ele mais tranquilo de se matar. Inclusive o último boss eu achei ele bem tranquilo de se matar. Eu só achei difícil as fases, né? Tem uma fase mesmo lá no finalzinho do jogo que você tem que ir pulando ali, tem que subir, tem uns espinhos, se não me engano. Quando você bate um espinho, praticamente é um hit kill. E no final do jogo, praticamente você enfrenta ali todos os inimigos, né? No Castlevania 4. É legal, eu acho ele um bom jogo, mas o Castlevania Drácula X pra mim é muito top. Muito top mesmo, esse Castlevania do céu pra Super Nintendo. Tá aqui o Castlevania Adventure, né? Eu espero que ele não seja preto e branco, né? E o Simon Revenge também, ó. O Belmont Revenge, né? Castlevania Belmont Revenge. Castlevania Bloodlines, que nem eu falei pra vocês aí. E deixa eu ver se tem mais aqui. O Kid Drácula, né? Kid Drácula aí, amigo. Kid Dráculazinho aí. Eles incluíram nessa coletânea. E aqui tá. Um mini manual. É um mini mesmo. Um mini com poucas informações, né? Vem com um cartãozinho. Era pra ter vindo com um mapazinho. O cara não mandou, mas tá boa. Tá aqui.
E agora eu vou colocar ele no Nintendo Switch pra gente dar uma olhadinha, né? Bom, galera, ele já tá aqui no Nintendo Switchão aqui da massa, né? Castlevania aí, ó. Não dá pra focar direito, tá meio embaçada ali a parada. Tá aí no Switchão da massa, né? E vamos dar uma olhadinha aqui, velho. Vamos ver aqui. Dando uma olhadinha aqui, ó. Konami. Tá mostrando aqui os controles, né? Select Start. É... Aqui um do ZL é Option Menu. E o ZL mais RL é Option Menu também. Não entendi não. Ah, ele tá mostrando nas formas do jogo, né? Mostrando aqui nas formas aqui, ó. Sai dessa tela, não é? Eita, uma musiquinha, amigo. Uma musiquinha. Olha só a musiquinha. Da hora, velho. Aqui tem o menu dele, né? Com tudo, com os jogos aí, ó. Eu achava que quando você mudasse do jogo ia mudar aqui a trilha sonora, mas não. Bônus. Ele tem um bônus aqui, ó. Bônus, tá vendo, ó? JP Version. Versão, deve ser versão japonesa, né? Vamos ver aqui. Deixa eu pegar isso aqui. Apertei o crédito ali, danou-se. Não quero ver crédito não, amigo. Ai, que merda. Dá um zoom. Ah, ele tem as versões japonesas. Esse bônus aí é se eu quiser jogar a versão japonesa. Deixa eu botar aqui pra vocês verem aqui. Tá vendo? A versão japonesa do Castlevania. As versões japonesas do jogo. Esse meu controle tá meio descarregando. Tá uma fuleiragem do caramba esse meu controlezinho aqui. Return to English version. Ué, coisa mais linda, rapaz. Tá bonito, viu, Júnior? Ele não pega a tela toda, né? Ele pega uma parte da tela, ó. Thank you.
aqui, galera. Aqui, ó. Joguinho aí. Deixa eu ver se ele tem a opção de aumentar a tela. Vamos ver aqui se tem a opção de aumentar a tela. Tem, ele tem a opção. Original 16. Ele tem uma opçãozinha aqui, ó. Tá vendo? Original 16, 19. Canais e blá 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 blá. Vou botar aqui no. Isso aqui. Fica feioso. Fica feioso, ó, rapaz. Fica feioso, fica muito largo. Bom, é isso aí, galera. Castlevaniazinho. Vou dar uma jogadinha agora, né? Que senão a gente não termina o vídeo. Vou dar uma jogadinha e é isso aí. Forte abraço aí a todos. Se gostou desse vídeo, não esquece, deixa teu like. Compartilha aí nas tuas redes sociais com teus amigos. E se não tá inscrito no canal, se inscreve pra poder acompanhar as novidades. Se quiser ser membro aqui do canal, ajudar a gente de alguma forma financeira. Tem aí o Seja Membro. Tem alguns links aí também que você pode estar ajudando a gente. Tem o nosso Pix também. Um Pix aqui do canal que você pode estar ajudando a gente. De alguma forma financeira, beleza? Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus, valeu, falou, fui! Choose your destiny.